Oi amores, aqui é a Cida do canal Cida Variedades. E hoje nós vamos fazer essa linda golinha aqui, pet com capuz, tá? Ela é pro inverno. Nós já estamos chegando no verão, mas eu tô atrasado com as encomendas, então vai ser. nós vamos fazer ela, tá? Olha que gracinha que é! Ela vai aquecer as orelhinhas do nosso pet e o pescocinho dele, ó. Vamos amarrar aqui para vocês verem. E nós vamos começar fazendo a nossa linda golinha aqui, tá? E antes de mais nada, antes de começar o vídeo, eu peço para vocês, se puderem, se inscrevam no canal, deixem like e no final do vídeo deixem um comentário falando o que vocês acharam, tá bom? Olha aqui como que ela fica linda! Ó, de costa, olha, muito linda, tá! E então vamos começar o nosso vídeo, tá? E vamos lá! Bom amores, então vamos lá para a lista de material. Eu vou estar tá usando essa lã aqui, que é o restante daquele material que sobrou da blusinha pet, né? Do casaquinho pet que a gente fez. é porque quem compra o material sou eu, não tenho patrocinador, então eu uso o que tem e prefiro usar até acabar. Então vamos lá. A cor dessa linha é a 0362, tá? Linha não, lã. E ela, ela é a mais bebê da círculo aqui, ó. Mais bebê. Esse, esse novelo foi o que eu comprei de 100 gramas, então eu gastei a metade no casaquinho. Agora eu quero fazer um gorrinho com uma golinha junto. E a agulha que eu vou estar tá usando é essa agulha de crochê aqui, ó, normal. Essa é a número dois, tá? Já apagou o númerozinho aqui, mas é a 2. E para começar, a gente vai fazer 30 correntinha aqui. Eu, eu começo assim. Então vamos lá fazer 30 correntinha. 1 um, Tem a laçadinha, né? então 1, 2, 3 4, 5, 6 7, 8, 9 10, 11, 12, 13

Aí pra levantar a carreira aqui, ó. Vou pôr aqui na mão pra vocês terem ideia do tamanho que deu aqui, que às vezes vocês querem usar outra linha, ó ó, trinta correntinhas, ó, aí aqui nós vamos levantar uma carreirinha com três correntinhas: uma, duas, três na primeira correntinha, aqui ó, a gente já vai pegar aqui, ó, né? Depois das três aqui na quarta, quer dizer, vamos pegar e fazer um ponto alto, na seguinte, mais um ponto alto e vamos continuar aqui. Vamos fazer em cada correntinha aqui um ponto alto, e vamos virar a nossa carreira do outro lado da mesma correntinha, tá? Eu vou fazer até onde eu vou virar a minha carreira aqui e mostro para vocês já já, tá? Como que tá ficando, como que a gente vai virar a carreira. Bom, eu cheguei aqui no meu último ponto de correntinha, olha, ficou assim deste lado. Então, eu vou fazer meu último ponto alto deste lado e vou fazer mais um no mesmo buraquinho aqui. Vou deixar minha linhazinha aqui que eu já prendo ela aqui dentro, tá? Então aqui nesse último eu coloquei dois. Aí agora eu já vou vir fazendo aqui do lado, ó, um ponto alto para cada ponto alto da carreira do lado de lá. Para quem faz crochê, isso aqui, ó, é tipo quando a gente faz a volta do tapete, porém a gente não tá colocando aumento nenhum aqui atrás, tá? Vamos fazendo um para cada um até chegar aqui, ó. No finalzinho aqui de novo, tá? Aí aqui, esse cantinho aqui vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Deixa eu pôr aqui pra vocês verem. Viu? Vai ficar desse jeitinho. Porque isso aqui é o fundinho da toquinha, né? Primeiro, a gente, esse aqui a gente vai começar ao contrário, que vai começar por cima, pela toquinha. Então, nós vamos fazer até chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, a gente vai voltar a nossa carreira ao contrário, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, enquanto vocês fazem o de vocês aí. Nós vamos continuando o nosso passo a passo. E eu espero que vocês gostem do vídeo, que deixe like, que comente, viu? Tudo isso é muito importante para que meu canal possa crescer. E vamos estar tá sempre fazendo coisinhas pet e outras coisitas mais, né? É muito legal de fazer. Então, vamos... Ó. Tá? Vamos fazendo desse jeitinho aqui até chegar lá. um ponto alto do, deste lado daqui para cada ponto alto que tá do lado de cá. Bom, aí aqui, ó, ficou desse jeito aqui, eu cheguei aqui no meu último ponto aqui, ó, e ficou assim. Tá, ó, aqui atrás ficou arredondadinho. Aí, eu vou virar meu trabalho ao contrário: aqui, vou levantar minhas três correntinhas, dois, três, e vou fazer aqui, ó, três pontos altos, né? Contando com a correntinha, então, eu vou fazer mais dois. fazer uma correntinha que agora aqui eu vou fazer com uns buraquinhos, tá? Para ficar mais bonitinho. E vou fazer dois um ponto alto, dois pontos altos, ó. Mas é em cima do ponto alto da carreira de baixo, tá? Vocês podem fazer o desenho que vocês quiserem, tá? Eu vou fazer mais simplesinho que fica mais fácil de eu explicar, tá? aí sempre vai ser assim. Uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos, mais uma correntinha, salta um ponto da carreira de baixo e faz dois pontos altos. Faz mais uma correntinha e faz salta um aqui e Faz em cima dos dois seguinte pra ir ficando assim ó. Pera aí. ó, a ah, como tá ficando bonitinho. E assim nós vamos fazer aqui, ó, em volta de tudo até chegar aqui, tá? Quando chegar aqui, nós vamos virar nossa carreira para outro lado e voltar fazendo basicamente a mesma coisa. Como a golinha pra, é P, tamanho P, né? Pra cachorro de pequeno porte. Cachorro não pet de pequeno porte, então vai ser pequeno, vai fazer rapidinho, viu? E é, e vai render muito a linha, né? Ó, vamos lá aí, tá com o um novelo. Dá bastante coisa. Se for para vender, dá bastante lucro, faz muito rapidinho. Mesmo tá, eu vou fazer minha carreira aqui e já já eu volto pra gente dar sequência. Eu terminei aqui, ó, minha carreira aqui, ó, esse lado aqui vai ficar reto e este aqui vai ficar assim mesmo, ó, ele vai fechando, tá vendo? E eu vou fazer todas as outras carreiras, que são mais dez carreiras aqui em cima, dez não, mais nove, né, dez com essa aqui que já tá pronta. Eu vou fazer todas elas do mesmo jeito, tá? Ó, vou fazer desse jeitinho assim, quando chegar aqui nesse finalzinho aqui, ó. Eu vou estar tá voltando do mesmo jeito que eu vou estar tá voltando aqui, ó. As três correntinhas de início, um ponto alto para cima de cada ponto alto da carreira anterior, ó. mais uma correntinha, aí venho aqui em cima e faço um ponto alto em cima de cada um. E aí, continuando, né? A gente continua fazendo um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo, sem esquecer da nossa correntinha aqui, né? Nós vamos fazer nove carreiras, já que nós já temos uma de baixo pronto, mais nove carreiras. Ó, vou mostrar para vocês como que vai ficar. Tá? vai ficar desse jeitinho vai ser uma as nove carreiras vão ser sequência mesmo da carreira anterior e não vai ter aumento não vai ter nada é só seguir fazendo mais nove carreiras aqui tá vai ficar bem pequenininho nosso nosso toquinho vai ficar tão lindinho vocês vão amar o resultado aqui na voltinha a gente vai fazer a mesma coisa não vai ter aumento não tem nada tá e aqui vai continuar a mesma coisa toda vez que chegar no final da carreira a gente vai voltar fazendo do mesmo jeito que fez a carreira anterior tá não tem segredo nenhum então eu vou fazer minhas nove carreiras aqui para inteirar as nossas dez carreiras aqui e volto pra gente continuar. Bom, eu fiz minha toquinha aqui, ó, tá? Ó, ficou abertinha deste lado, aqui tá fechadinho. Então, assim, fechada ela fica um quadradinho. E eu tinha falado para colocar dez carreiras aqui, só que com dez carreiras ficou pequeno. Então eu aumentei mais duas. Então ficaram doze, tá? Sem contar essa aqui de cima, tá? A carreira base, essa dessa de buraquinho, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aí, já levantei minha carreira aqui na parte de baixo, aqui, ó, né? Nessa parte aqui. E nós vamos fazer agora, a gente vai aumentar para fazer a golinha aqui, tá? Então, nós vamos fazer um ponto alto em cima desses três primeiros pontos altos aqui. Nunca muda, porque isso aqui é a beiradinha da nossa toquinha, tá? Aí, aqui a gente já pode colocar duas correntinhas. Duas correntinhas. Aqui, um ponto alto em cima de cada ponto. Um ponto alto aqui. Separado por uma correntinha. Mais um ponto alto aqui. Ó, vai ficar assim, ó. Aonde tem a uma correntinha aqui que estava separando os dois pontos altos, a gente vai por duas Correntinha, pera a minha agulha soltou ó, duas correntinhas. Colocou duas correntinhas, vamos colocar um ponto alto, separar ele por uma correntinha e vamos colocar outro ponto alto. A sequência vai ser sempre essa, ó. Aí, aí vamos fazer duas correntinhas. E vamos colocar de novo um ponto alto com uma correntinha outro ponto alto e duas correntinhas. Nós vamos fazer desse jeito aqui, ó, por toda por toda a carreira aqui, tá? Quando chegar aqui nos três, aqui nos últimos três, serão os mesmos três sem separação nenhuma, tá? Esses três da ponta aqui serão sempre três. Aí eu vou terminar essa carreira e volto para a gente continuar nosso trabalhinho. Bom, eu cheguei aqui no final da minha carreira, olha, e ficou assim, ó, mais abertinho, tá vendo? Aí agora eu vou terminar aqui, ó, tô colocando os últimos três pontos aqui da carreira. Colocar os últimos três e vou virar meu trabalho de novo. Tá? Ó. Levantei três correntinhas, os três pontos em cima aqui, vou fazer as duas correntinhas normal aqui. Aí, aqui eu vou pôr um ponto alto em cima do ponto alto. No meio da correntinha, eu vou colocar mais um ponto, ó, no meio aqui. Mais uma correntinha. Mais um ponto aqui no meio. E mais uma. Mais outro ponto em cima do ponto alto aqui. Vou mostrar como que ficou. e vou fazer duas correntinhas aqui para dar sequência aí ó. ficou assim tá ó? Aqui, ó aqui no meio tem uma correntinha ó. aí nós vamos continuar aqui ó do mesmo jeito ó Eu fiz duas correntinhas passo o ponto seguinte coloco um ponto alto um em cima do ponto alto um ponto alto na carreira de baixo, no meio aqui ó no meiozinho uma correntinha, mais um ponto alto aqui dentro e mais um ponto alto em cima aqui, tá? É porque agora ele vai ficando assim, ó, deixa eu fazer as duas correntinhas, vai abrindo a golinha aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele já vai ficando abertinho, ó, fazendo um rodadinho aqui, ó. E essa golinha nós vamos fazer ela bem abertinha assim, para ela ficar bem bonitinha. Que na hora que veste, fica parecendo que é um, um poncho, um cachecol. Um cachecol não, é poncho que acho que chama. E fica bem bonitinho neles, tá? Eu vou fazer minha carreira aqui e depois a gente volta para continuar. Bom, eu terminei aqui minha terceira carreira, ó. Então nessa foi com um ponto, nessa aqui já foi com dois, né, para cada lado. A próxima vai ser com três. Então, eu vou levantar a carreira aqui de novo. Ó. Um, dois, três. Vou fazer normal esses três pontos aqui, os três primeiros pontos da carreira, e vou fazer as duas correntinhas normais. Aí, aqui, ó, no nesse leque que agora já formou esse lequezinho aqui, ó, eu vou fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto do leque aqui desse lado. E vou fazer aqui dentro mais um, ó, dentro do buraquinho aqui, ó. Um. Vou separar com uma correntinha. Vou voltar dentro do buraquinho e fazer mais um. E vou fazer aqui em cima, ó, de novo os dois que já da carreira de baixo. Vou separar com duas correntinhas e vou dar sequência na carreira, normalmente, tudo desse jeito aqui, ó. Vai ficar bem assim, ó. Aí, deu pra ver, né? E aqui, eu vou fazer oito carreiras. Então, como vocês viram, a primeira tá com um, a segunda com dois, a terceira com três. Na oitava carreira, vai dar oito para cada lado, tá? Eu vou fazer até chegar na oitava, e quando chegar na oitava, eu volto pra gente dar acabamento no nosso nossa golinha, tá bom? Bom, amores, eu terminei aqui minha oitava carreira, ó. Ficou assim, tá? Olha, o leque começou pequenininho e foi aumentando, tá? Aí, agora eu vou fazer um biquinho por toda a volta aqui do babadinho da golinha, todinho, ó. Bem em volta tudo, Olha Como ficou rodadinho em volta do gorrinho todo, até chegar aqui de novo, ó. Nessa parte aqui, tá? Aí, eu vou fazer um biquinho bem simplesinho aqui. É só para dar acabamento mesmo. Ó. Eu levantei aqui três correntinhas. Ó. três correntinhas, vou fazer um ponto alto aqui dentro, e vou prender aqui, tá? E vou fazer mais três correntinhas. Ó. três correntinhas, né? Faço um ponto alto aqui. Ó. Prendo aqui a distância aqui, vocês podem ir calculando aí assim, pra só para ficar essa ondinha aqui mesmo ó. tá aí, eu faço mais três correntinhas. prendo um ponto alto, e prendo aqui no próximo, ó, prendi, vou levantar três correntinhas vou fazer mais um ponto alto no mesmo lugar, ó, E vou passar para o próximo. Não tem segredo, é só para ficar esse biquinho aqui. Toda crocheteira normalmente já sabe fazer isso aqui, né? É muito simplesinho de fazer, ó. E aí a gente vai fazer por toda a borda para depois a gente dar os acabamentos. Já tá quase pronto o nosso gorro. Golinha com gorro, né? Com o gorrinho pet. Lembrando que esse aqui é o tamanho P, serve num cachorrinho de pequeno porte, num pinche, num gatinho, e fica tudo muito lindo, né? É bem isso. E aqui, aquele novelo de lã, ó, que eu tinha feito o casaquinho anterior, ainda tem esse tanto de lã aqui, ó. Rende muito. Viu? Dá pra fazer bastante coisa e dá uma graninha bem boa. Eu vou fazer meu biquinho, quando eu terminar eu venho pra gente continuar dando os acabamentos, tá bom? Bom, amor, isso aqui, ó, terminei a beiradinha aqui, ó, nele todinho, na, bar na barrinha aqui também, e ficou assim. Aí eu já fiz um pompom, coloquei aqui no, no centro da toquinha, ó, Nossa, aqui. aqui no centro da toquinha, já fiz uma cordinha e fiz, eu... isso aqui é só correntinha, tá? Ela dobradinha aqui. E coloquei um pompom do lado. E o restinho da linha eu deixei aqui pra gente fazer o outro pompom juntos. Esse menorzinho aqui, que é o que vai pôr na pontinha aqui, ó, eu fiz com enrolei aqui em dois dedos, fui enrolando. Deixei uma folguinha aqui, ó. Depois eu passar a linha aqui para amarrar o pompom, tá? A linha deu bastante coisa. Essa linha aqui rendeu bastante. Embolou aqui um pouquinho. Assim, vamos lá. Aí enrolando bastante mesmo. Quanto mais linha colocar, mais bonitinho fica o pompom, tá? Ele fica mais cheio. Hein? Ó, vou cortar aqui que essa linha tá embolando, tá fazendo nada. Aí, esse tanto aqui tá bom. Não contei quantas voltas, tá? Mas se quiser contar, pode contar para os pompom ficar igualzinho. Ó. Aí peguei a minha agulha de plástico, passei aqui no meio do meu dedo e prendi aqui, ó. Aí vou amarrar bem apertadinho para depois cortar, tá? Aí, tira do dedo e aperta. Dá umas voltas bem dadas e apertadinho. Pega a agulha, fica aqui no meio. Aí, você junta ele aqui na mão. Tira isso aqui pra cá pra não sujar. Engarra pelo. Corta. Onde está dobradinho? Do outro lado também. Tem gente que tem uns aparelhinho para fazer pompom. Eu faço assim mesmo, manual mesmo e tá bom aí depois vocês juntam ele aqui assim ó Pera aí. Esse cabelo ele pra tá assim hein? põe aqui ó e corta as pontinhas que ficou em excesso ficou assim o poupãozinho Aí, agora, nós vamos pegar essa cordinha aqui, eu pus o pompom já de um lado, e com a ajuda de um alfinete ou de uma agulha qualquer, vou pegar a minha aqui, com a ajuda de um alfinete ou de uma agulha, nós vamos pegar a ponta que ainda não tem o pompom, e passar a cordinha aqui numa coisa, ó, Começando aqui da abertura da frente, aqui nesse... Lugazinho aqui, ó, onde ficou o passa fita ó. só passar ela, vamos passando, que é ela que vai amarrar no pescocinho do nosso pet. Cheguei aqui no final, vou puxar normal, A agulha é muito grande essa aqui. E vou pegar o outro pompom e vou amarrar nessa pontinha aqui, ó. Simples assim, tá? Aí, nossa golinha já vai ficar pronta. Amar bem amarradinho para não correr o perigo de escapulir. Corta. E já vou mostrar para vocês como que ficou. Ó, agora vamos puxar a cordinha aqui pra ela ficar igual, dos dois lados. Aí, ó, vou mostrar. Abertinho ficou assim, ó. Ó, a toquinha e a golinha aqui. Ela ficou bem rodadinha. Então, na hora que a gente vestir no pet, a gente vai pegar e amarrar ela aqui, ó. O pomponzinho e dar um lacinho. Dá um lá assim. Aí vou arrumar ela aqui bonitinha, ó. Aí fica assim. Olha que mimo que isso ficou. Tá? Ó. Vou colocar no cachorrinho e mostro pra vocês, tá bom?